muita pessoa no shopping, né? Já tem muita pessoa no shopping, eu acho. Mas você não, fazer o que no shopping? Não dá pra comer também? O quê? Dinossauro! Olha! Nossa, sabe que... Deixa eu falar com ela. Ela fala assim, deixa eu falar. O que você quer comigo? Fica pinto. Fica pinto que você quer, pô? Fala com esse, esse vídeo, eu vou postar no YouTube. Fechado ainda lá na outra, na outra porta, é, entrada, né? Looking for the parking, Parang americana, walang letter R. Parking. That's oh, excuse me. We are here. Deixa o carro lá no lugar. Não, não entra. Por quê? Você vai ir pra lá? Ou volta pra cá? Não. We'll be back later, guys. We're going down na to pay the utang. To pay the utang. Ah, let's buy shoes and up. Pangit naman. Fala oi. No, baba now. Let's get your toothbrush, okay? Are you tired? Huh? Okay, let's go. Where's the toothbrush? I think it's here. Tau. Let's find your toothbrush, tau. Baba. Here, baby. Oh. Tau. Ah, there's a toothbrush. Marcos, look. Baba.